Meu nome é Alice. Eu trabalhei para a Umbrella Corporation, a maior e mais poderosa associação comercial do mundo. Um gigantesco laboratório subterrâneo que realiza experiências com armas virais. Um acidente ocorreu, um vírus escapou, todos morreram. O único problema é que não ficaram mortos. Mas eu sobrevivi, eu e mais um ambientalista chamado Matt. Eu e o Matt fomos separados. Está sofrendo mutação, quero ele no programa Nemesis. Pensamos ter sobrevivido ao outro. Mas nos enganamos. What happened? Come in!